Rapaz, arrepia, viu? Que orgulho você ver a Orquestra Sinfônica de Teresina sob o comando aí desse maravilhoso Aurélio Melo. Ele, para mim, é um ícone da nossa cultura. É o maior, é o melhor do Norte e Nordeste. Na minha opinião, ele é o cara. Comandou aí toda essa turma da Orquestra Sinfônica de Teresina, respirando esse momento do futebol piauiense e executando o hino tricolor. Parabéns, Aurélio Melo.